Isso mesmo. Então, a partir de agora, nesse momento, tu toma consciência do teu corpo sentado. Toma uma respiração profunda. Mais uma vez. Procura perceber então o espaço em volta de ti. Procura notar os sons que estão acontecendo em volta de ti. O espaço para cima, para os lados, para baixo, para frente, para trás. Toma consciência da tua respiração exatamente como ela é. Observa o ar entrando e saindo exatamente como ele é. Toma consciência do calor do corpo. Percebendo a temperatura do corpo, dos teus pés, das pernas, do tronco, das costas, a parte da frente do corpo, barriga e peito. Percebendo a temperatura na cabeça e agora em todo o corpo. Meditação significa estar alerta, estar presente, aqui, agora, percebendo o que está acontecendo nesse momento de vida. Percebe o teu corpo e relaxa a musculatura completamente na próxima expiração que tu der. Cada vez que o ar sair, toma consciência de alguma parte muscular que ainda possa ser relaxada mais, um pouquinho mais. Toma consciência das tuas mãos relaxadas. Toma consciência dos teus ombros soltos. Percebe o teu rosto. Maxilar, a língua, os olhos. Bem soltinho, enquanto que tu permanece alerta. Presente, cada vez mais presente em tudo isso que tu está prestando atenção. Volta para a tua respiração. Inspira pelo nariz, bem profundo. E solta pela boca 3 vezes. Inspira pela boca e solta pelo nariz 3 vezes. Isso mesmo, bem fundo. Ótimo. Mais uma vez. Inspira pelo nariz e solta pelo nariz.
te certifica de que só o teu pulmão está expandindo e soltando, nada mais, só os pulmões. Pela boca, inspira e solta. Faz 3 vezes também. Presta atenção no teu corpo agora, nesse momento. Percebe a energia nas partes do teu corpo. Que partes que nesse momento tu tá sentindo mais energizado? Só percebe. Só percebe. Alerta presente, aqui, agora. Inspira pelo nariz, focando no centro do teu peito. Inspirando fundo, soltando. Inspirando fundo, soltando. Seguindo assim. Alinha o teu pescoço com a tua coluna, deixando o pescoço reto, como se estivesse olhando para frente. Inspira fundo pelo nariz e solta pelo nariz. Foca no teu peito, no centro do peito, e faz isso. Inspira fundo e solta. Isso. Inspira fundo e solta. Inspira fundo e solta. Quando estiver inspirando, diz mentalmente: inspirando paz, expirando paz no teu coração. Mantenha esse pensamento cada vez que tu inspira e cada vez que tu expira. Inspirando paz, expirando paz. Foca nisso. Foca no teu coração, na região central do teu peito e respira ali. Trazendo amor, compreensão, lucidez, paz e serenidade para o teu peito. Respirando. Volta a respirar. Respirando no teu coração, suavemente, inspirando paz, expirando paz. Continua respirando. Um pouco mais profundo. Permanece alerta e focado na tua respiração, sempre que a tua mente te levar para longe,
Apenas quando tu te der conta, retorna para a tua respiração. Retorna para a tua presença aqui e agora. Muito bem.